O parecer favorável ao pedido de impeachment do governador afastado, José Roberto Arruda, foi lido hoje na Câmara Legislativa do Distrito Federal. E nós vamos ao vivo até a Câmara do Distrito Federal, onde está a repórter Camila Bonfim. Oi, Camila, agora quais são os próximos passos para que o pedido de impeachment seja votado? Boa tarde para você. Oi, Ana, boa tarde para você, boa tarde a todos. O próximo passo é votar pela primeira vez no plenário da Câmara na quinta-feira que vem, às 10 da manhã. Mas é a segunda votação do plenário que vai ser a decisiva e deve ocorrer daqui a cerca de um mês. Hoje também assumiram os suplentes que vão atuar no julgamento do caso do governador afastado, José Roberto Arruda, que está preso há quase 20 dias na Superintendência da Polícia Federal. Eles vão trabalhar apenas nas votações relacionadas ao caso do governador afastado. Isso porque os titulares dos mandatos não podem votar porque estão impedidos, tem relação direta ou indireta com o esquema do Mensalão do DEM em Brasília. São 7 suplentes que assumiram hoje, 4 abriram mão de receber o dinheiro a que têm direito, R$ 413 por dia trabalhado, num gesto político. 2 ainda não se pronunciaram e 1 é o deputado Mário Gomes, que não quer saber de abrir mão de dinheiro nenhum, porque ele diz que tem direito a receber isso, apesar de que ele já tem uma condição financeira muito tranquila. É advogado aqui em Brasília e tem também uma aposentadoria de R$ 13.800 de salário líquido, porque é delegado aposentado da Polícia Civil do Distrito Federal. O argumento dele é que essa remuneração nada tem a ver com a gravidade da crise. De Brasília, Camila Bonfim para o Em Cima da Hora.